É importante a pessoa ter um mecanismo, sequência para trabalhar, né? O outro oposto. A pessoa está sossegada na rua, de repente chega um amigo e fala assim, você sabia que fulano morreu? Associou outra vez a crença de vida e morte com a pessoa que é Deus. Cada ser individual daqui é divino, não vai mudar nunca. Nós nunca vamos curar esse ser aí. Por que, que nós fazemos esse tipo de coisa? Nós manipulamos as crenças ao bel prazer para mostrar que são crenças que não são a realidade. Tá? Vai chegar um ponto que a conscientização coletiva, todo mundo tem isso, some esse mundo visível. Vai ficar o real, que é o que a gente percebe da meditação profunda. Ele está aqui. Tá? Ele não é percebido porque as crenças nos mostram essa aparência. Mas essa aparência não está no mundo, está aqui, ó. Bom, mesmo que não tem importância de ficou meio ar, acho que deu para pegar alguma coisa, né? Mas você disse que ia falar uma coisa, e agora continua falando aquela coisa que não tinha falado. Bom, agora eu também não sei o que ela falou. Ah, eu também não sei. Bom, eu não ia falar agora, mas tá, que isso. Não, não, foi essa. Ah, que você falou, porque não vai falar já. Eu não sei se ela vai falar amanhã, você ia contar qualquer fato. Ia, não ia. Quando você perguntou não sei o que para ele. Conhece? Eu ia dizer que, não ia dizer, que eu não ia adiantar hoje, é que eu não quero jogar esse monte de informação aqui de uma vez. É. Né? Foi até. Só um pouquinho. Então a gente faz o tratamento, fica um silêncio, vai esperar um livro, coisa. É, o outro me chama de clique, né? Esse ponto, entendeu? O... Espera sentir aquela... É. Então, deixa eu ver como é que eu... Não há necessidade, se a pessoa sentir, percebeu que ela aplicou esse princípio mesmo, ela mostrando o jogo, a questão, a situação de... Que a realidade é essa. A realidade é é porque a coisa está assim, né? E a ilusão está assim. Tá? Mas está sempre assim. Por isso que eu falei no ponto básico, Deus está mantendo esse universo da perfeição total. Tem esse sistema de cura, de volta, de direto. É só fechar os olhos e falar assim, o que tem eu para curar? O que história é essa? Está toda gloriosa aqui que eu não estava vendo. Mas percebo que está aqui. Fecha os olhos e reconhece isso daí. É um princípio absoluto, né? Está funcionando. Agora, nós temos também nos acostumar, esses outros princípios que eu falei, facilitam no dia a dia, para a gente não se incorrer mais com as questões do mundo. Tá? A tendência é, então a pessoa, nossa, eu gosto tanto daquela pessoa, aconteceu isso com ela, se a pessoa está com isso aqui. Nietzsche, vem cá um pouquinho, a pessoa não tem nada a ver com isso aqui. São crenças. São crenças. É. Fala para o outro, tá? Fala para o outro, que belo amigo, ruim amigo, hein? O cara tá morrendo, ruim amigo, isso é crença. Agora aconteceu comigo, eu telefonei com uma pessoa para contar já, né? Tá. Estava acontecendo comigo. Tá. Bom, e continuei a conversinha ali e tal. O telefone, sabe que no dia seguinte, quando ele estava doente, Não, porque não existe responsabilidade humana. Existe, eu acho que é uma vivência natural do superior. Então, se eu posso viver sem me envolver numa ótima, eu sei que posso, porque são crenças, você não tem poder mesmo. O que me faz envolver são a ignorância a esse respeito. Né? Eu sei porque eu vejo dificuldade para ver pessoas com quem
lá em São Paulo, por exemplo, conhecidos que levam crianças lá, com cheio de problemas com crianças, tá? E a pessoa não está bem interessada no assunto nem nada, né? Quando ela conta aquela situação, se eu lembrar de aplicar o princípio na hora da questão, a gente vê uma mudança assim, não que a pessoa fala assim, na hora assim, nossa, o que aconteceu, né? A gente vê uma diferença na reação, no comportamento, que ela sentiu um alívio, que era dela antes dela ir lá. Já era dela. Porque estava sobre ela a crença que eu, coletiva que eu estava martelando. Tá? É coletivo isso. O que é necessário é a dedicação. Exatamente, dedicação por isso. Sem o que, não adianta teoria, a gente pode ficar bonitinho, fazer direitinho, mas se você não se dedicar... Eu não digo dedicação à cura, eu digo dedicação ao ensino, porque o que propicia a receptividade é o conhecimento. Mas é como você está pensando lá no carrinho. Você precisa dar um ajudante. Não é só ajudante, não. Para a pessoa sentir que ela tem esse poder na mão para não desenvolver com a aparência. Tá? Por isso que foi bom ela falou da falsa humildade. A pessoa fica, ah, mas quem sou eu? Nossa, eu tenho muita coisa para saber, para fazer. Mas isso que nós falamos aqui hoje, qualquer um tem condição de fazer. Tá? Não vai viver bem numa boa. Não vai. Se ela aplicar o princípio, ela não vai. Se eu aplicar o princípio, o que eu vou saber? Onde vem essa informação que meu filho não está bem? Esse é o princípio. Não veio dele, não foi localizado. Sim. Para entrar. Não conta as coisas como elas acontecem. Como elas acontecem, elas não vão viver mais daquela maneira. Eu. Vamos tratar a questão. Então, mas eu trato para mim. Então. Vai. E para ele? Não, ele é o Cristo. Ele é o Cristo. Tá. Ele está perfeito. Quando surgir pela boca dele que ele não está bem, é aí que entra a ilusão. Percebe? Aqui está o ser, perfeito. Não, eu não estou lidando com ele, estou lidando com a crença. Exatamente. Certo. Bom, aí eu fiquei bem. E ele também. Se for escorrer, ele fica bem natural. Ah, aí que eu estou enxergando. Porque eu perguntei no início que a pessoa podia ser beneficiada. Não, eu não chamo de benefício. Você não chama de benefício? Não. Então, logo não. Meu filho com problema sempre foi o Cristo, né? E se essa crença de que filho com problema estava aqui, é nada. Sumiu. O que vai surgir em decorrência disso? Uma aparência de saúde. Eu falo de uma boa, né? Eu falo de uma boa. E o outro. Tá. Né? O outro. Também. É que nós não estamos acostumados com os mesmos termos, né? É verdade. Mas aí, meu, só um pouquinho aqui. Ela falou, e o outro? Não tem o outro. Não tem o outro. Por isso que eu estou falando. Não tem o outro. Exatamente. É que ele está falando, como o tratamento, como a Sônia já falou, o eu sou Deus, ele é uma verdade universal. Por exemplo, quando Jesus Cristo falou, eu sou Deus, ele incluiu todos nós. Ele não tem jeito de ser maravilhoso. Tá? Então, quando Jesus diz, ou qualquer pessoa diz, eu sou Deus, ele está incluindo todos os seres. Não tem jeito de falar que eu sou Deus, mas você ainda tem que evoluir. Não tem isso, né? A verdade é universal. Tá? Agora, quando eu estou vivendo no dia a dia, as crenças de nascimento que a pessoa tem um filho, que aquele filho está crescendo, e que esse filho está sujeito ao bem e mal do mundo.
Essas são crenças. Nós temos que lidar com elas. E aí que entra então a aplicação do consciente dos princípios. Não tem que receber justiça quando temos criança. É, o melhor, a melhor visita para recém-nascido que a gente pode fazer é conscientizar que não nasceu ninguém. Sabe? A melhor visita para recém-nascido. Porque é o Cristo que está ali. Então, você, e quem aparece na crença? Uma criança com saúde. Entendeu? É que a mente humana está trabalhando sempre com melhorar o visível, melhorar o visível. Quando a gente fala para largar o visível, que aquilo é crença, trata-se do real que o visível é bem dado da crença. Não estou dizendo que nós estamos desprezando o bem dado da crença. Eles vão surgir espontaneamente. Tá? É, o caso, por exemplo, da pessoa que está nascendo. É, eu já tive medo de fazer meditação quando falar que interroguei com medo de acordar o túmulo. Já passou até isso na minha cabeça. Verdade, irmão. Tá? Já pensei nisso aí. Tá? Falei, se a gente pegar. Eu não vou fazer meditação hoje, não. Eu passou essa ideia na minha cabeça. Falei, meditação profunda, profunda, aquele negócio profundo. Né? Depois eu levo um negócio na minha cabeça. Isso está enterrado e só essa crença. Né? Que vai abrir o buraco lá? Sabe? Um negócio doido desse que passou na minha cabeça ali, né? Até um negócio que. Até é para discutir. Gostaria de discutir esse assunto. Sabe? Não, mas não é por isso que eu estava pensando. Não existe morte. Tá certo que o trabalho da onipresença, feita corretamente, deve resolver isso também. Deve resolver, mas eu estou só levantando uma hipótese que quando a gente entra nesse caso, nesse campo místico, ninguém tem a possibilidade. Não é humano. Tá? Então, foi um salto de crença na minha mente durante a meditação. Tá? Entende? Mas não tem mais. A pessoa, em outras palavras, a meditação quando é feita corretamente e vai aprofundando nessa existência, essa existência humana que a gente chama aqui, ela vai perdendo a consistência, a gente pensa que está perdendo a gente, pensa que está perdendo o controle da gente, sabe? E daqui a pouco nós estamos sendo o que nós sempre fomos, e aquilo sumiu. Tá? Agora, o interessante é que essa consciência que está aqui muda. É um negócio difícil colocar em palavras. Mas, por exemplo, eu estava fazendo meditação. Né? Aí, aplicando os princípios, tudo enquanto você tal, a gente estava aplicando o princípio de um ser humano funcionando. É crença. Quando nós perdemos o controle desses pensamentos, humanamente falando, foi uma consciência que é o nosso ser. Tá? E nessa transição durante a meditativa aí, a impressão de que estão mexendo com a gente, perdendo a nossa existência aí, fica um negócio esquisito, dá medo, um monte de sensação, tá? E é nessa hora que eu tenho que ficar o princípio que eu sou Deus, não tem mais nada para perder. O subindo sou eu. Aí fica a luz, que é que está aqui. Tá? Depois o que acontece? Volta de novo ao normal. Mas a experiência nunca passa. Não é bem a experiência, nunca passa. Aquilo que a experiência revelou nunca mais é perdido. Já aconteceu com comigo um tipo de fenômeno assim que nunca se repetiu, mas aquilo é vivo, é como se fosse agora. Cada um que eu me lembro, né, é como se fosse agora. E não se repetiu daquela maneira mais. Sabe? Então, quando nós fazemos meditação, que a gente chama meditação para cura espiritual, não tem fim a possibilidade. Deus é infinito. Nós não vamos lá, mas será muito difícil resolver isso aí. O problema é para cura. Nossa, para cura é osso. O osso é muito difícil. Se fosse uma coisa de cartilagem, era mais fácil. Quer dizer, isso é ridículo, né? A aparência não tem osso. A aparência é aparência, é hipnose. Então, o mecanismo aqui é. De possibilidade infinita, que é Deus. Tá? É isso aí. Vamos fazer a meditação então? Um pouco, tudo não é importante. Isso aí.
quem tem arte de curar pelo Espírito, vai envolver, tá bem? Vai entender de outra maneira, irmão.